Passo a chamar então o item de número 1, processo número 48500002654-2013, reajuste tarifário anual de 2013 da empresa Força e Luz Uruçanga, a vigorar a partir de 14 de agosto de 2013. Relator, diretor Romeu Donizete Fofino. A empresa Força e Luz Uruçanga, sediada na cidade de Uruçanga, atende cerca de 6 mil unidades consumidoras no estado de Santa Catarina, cujo consumo de energia elétrica representa um faturamento anual da ordem de 16 milhões de reais. Então, a empresa, no dia 14 de agosto de 2012, foi homologada a revisão tarifária da empresa, que teve um efeito para os consumidores cativos da ordem de 2,01%. A empresa solicitou na sequência, fez a sua proposta do que seria o IRT, pedindo então um reposicionamento de 5,26, um IRT de 5,26 relativo ao cálculo econômico e 1,19 referente aos financeiros. Bem, depois foi aprovada a revisão extraordinária, como enfim todas as demais empresas, em fevereiro de 2013, e a superintendência da SRE, por intermédio da nota técnica 237, propôs o reajuste tarifário da empresa. Esse é o resumo do relatório, Procuradoria. A Procuradoria faz uma manifestação conjunta para os itens de 1 e 2, opinando pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Então, o reajuste tarifário da Uruçanga, calculado pela SRE, para aplicação a partir de 14 de agosto de 2013, resultou num efeito tarifário médio de 6,96%, a ser percebido pelos consumidores. Esse valor é composto pelo índice de reajuste tarifário econômico de 10,71%, pelo somatório dos componentes financeiros de 0,45%, e é retirada dos componentes financeiros do processo anterior de 4,20, aí que resulta os 6,96. E no quadro aí do item 7, mostra que alta tensão perceberá em média um impacto de um aumento de 5,39 e baixa tensão 9,41, resultando aí no efeito médio geral de 6,96. Então, o presente reajuste, então, o percentual médio econômico foi de 10,71, dos quais 9,73 dizem respeito à variação dos custos da parcela A, e apenas 0,98% é a atualização da parcela B. A tabela 2 é aquela que mostra como decompõe o IRT de 6,96, então aí a parcela então se desdobra nos encargos setoriais, que teve um impacto muito pequeno, quase nulo, de menos 0,04%. O custo com transporte de energia 0,20%. E como tem sido comum aos diversos processos tarifários, a compra de energia que teve o maior impacto, nesse caso 9,57%, porque essa empresa é suprida lá pela Celesc, então ela teve também decorrência do processo tarifário da Celesc que deliberamos alguns dias atrás. A parcela, então, o total da parcela A 9,73, como já mencionado, a parcela B apenas 0,98, que dá o IRT anual, aí, o econômico de 10,71. Computado aí os financeiros do ano e o que é retirado do ano anterior, aí o que retira do ano anterior é bem superior ao que está sendo incluído nesse ano, né, o desse ano 0,45, e retira 4,20. Por isso que a percepção final reduz aí para os 6,96%. Então, a parcela A, a variação dos custos dessa parcela, representa cerca de 91% do reajuste da Uruçanga, como já foi comentado, e decorre principalmente, como eu também já comentei, da compra de energia. Em relação à revisão extraordinária de 2013, houve um aumento no custo da energia de 16,84%, que contribuiu em 9,57% para esse IRT. Tal variação
explicada pelo reajuste tarifário do suprimento da supridora da Uruçanga, no caso que é a Celesc, que, como eu já comentei, teve o reajuste aí nos últimos dias. Então, como o contrato bilateral é basicamente, o contrato bilateral é todo com a Celesc, ela tem ainda alguma energia de Proinfa, daí o impacto na tarifa da Uruçanga. Cargos setoriais, não tem nada que mereça destaque. Custo de distribuição, já comentei que a variação de 2,88 desses custos em relação à RTE corresponde a um aumento tarifário de 0,20. Tal variação reflete a contratação do uso do sistema de distribuição da Celesc. Com relação à parcela B, também é a variação do IGPM no período, né, de agosto de 2012 a julho de 2013, de 5,18%. E o fator X da Uruçanga é 2,07%, atingindo o percentual então final de 3,10%. A atualização da parcela B, como já mencionado, representa 0,98% do IRT. Bem, aí tem no item 12, a decomposição, vamos dizer assim, do fator X de 3,10%, como já explicado, a variação do IGPM 5,18%. Tem o componente PD do X 1,07 e o componente Q do fator X, né, de que é calculado a cada processo, de 1%. Por isso que o fator X total de 2,07. Então, o Q calculado a cada reajuste, no caso da Uruçanga, em função do comportamento lá da qualidade, ele foi positivo em 1, ou seja, no limite. Os gráficos a seguir apresentam aquela participação de cada segmento no preço final da energia. O primeiro é a questão do sem os tributos e o segundo com os tributos. Aqui a compra de energia tem um peso muito expressivo no preço final da energia. Quando entram os tributos, esse também assume uma proporção bastante significativa. Componentes financeiros, estão no item 3, no que diz respeito aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, totalizando 0,45. Cabe destacar que está sendo considerado no atual processo de reajuste da Uruçanga o valor de R$ 817.966,00, atualizado pelo IGPM até agosto de 2013, que corresponde a 50% do passivo financeiro previsto no artigo 5º da resolução 243, aquele famigerado passivo que todas as pequenas têm em função do recálculo lá que foi feito pela 243. Então, esse relativo à contratação de energia de uso do sistema de distribuição com a supridora Celesc. Então, nesse caso aqui, está sendo repassado metade do passivo. A Lei 2.783 definiu que, a partir de janeiro de 2013, as distribuidoras deixam de recolher a RGR. Assim, o valor da RGR, dado a maior, deve ser corrigido e revertido ao consumidor. No caso da Uruçanga, reverteu-se o equivalente a R$ 6.400,00, que corresponde a 1/12 do encargo da RGR, considerado no processo de reajuste tarifário de 2012, proporcionalizando o acordo de cobertura tarifário do mês de janeiro de 2013. A CDE, de acordo então com o que dispõe a Lei 10.438, também com redação dada pela Lei 12.839/2013, conforme dispõe o Decreto 7.891 também de 2013, a CDE deve prover recursos para compensar o efeito da não adesão do programa de concessão de geração de energia elétrica, com vista a assegurar o equilíbrio na redução das tarifas da concessionária de distribuição, de que trata a Lei 2.783. Então, considerando que o Decreto 8.020, de 29 de maio de 2013, inseriu o artigo 4º-B no Decreto 7.891, determinando o repasse antecipado de 7 meses de recursos, de que trata o dispositivo aí mencionado da Lei 10.438, relativo ao exercício 2013, no atual processo tarifário, a Uruçanga foi mantido o mesmo valor anual da subvenção da CDE, estabelecido na sua revisão tarifária extraordinária de 2013, no total negativo de R$ 710.887,00, de modo a preservar o equilíbrio econômico-financeiro do contrato
contratual da distribuidora e redução equilibrada das tarifas e a modicidade tarifária. Desse modo, deverá ser repassado pela Eletrobras a Uruçanga a partir de dezembro, porque até novembro foi adiantado aqueles 7 meses, como eu mencionei no item anterior. Então, a partir de dezembro, o valor mensal de R$ 59.240. Bem, com relação à subvenção da CDE, nos termos, então, do que dispõe a 10.438, com redação dada pela Lei 12.839/2013, conforme dispõe o Decreto 7.891, a CDE, além de suas demais finalidades, deve custear descontos incidentes sobre as tarifas aplicáveis aos seguintes usuários do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica: geradores e consumidores de fontes incentivadas, serviços de irrigação, aquicultura, diversos subsídios que tem na tarifa, né? Em conformidade com o artigo 3º do Decreto 7.890/2013, o montante mensal de recurso da CDE a ser repassado pela Eletrobras a cada distribuidora visando custear os referidos descontos tarifários deve ser homologado pela ANEEL para definição dos valores mensais a serem repassados durante o ano 2013, utilizando-se o mercado considerado no respectivo processo tarifário e a diferença entre a tarifa com e sem desconto resultante do mesmo processo. A partir de 2014, a ANEEL deverá regulamentar a metodologia para o repasse desses recursos, considerando as diferenças entre o valor previsto e os realizados. Então, conforme já mencionado, o Decreto 8.020 inseriu o artigo 4B no Decreto 7.891, determinando o repasse antecipado de 7 meses, que eu já comentei. Sendo assim, o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras em relação ao período de dezembro a julho de 2013 a julho de 2014, até o 10º dia útil do mês subsequente, é R$ 118.395. Aí tem uma comparação entre o que foi o solicitado pela empresa e o que foi calculado pela ANEEL, que não é muito relevante, porque sempre vai prevalecer o calculado pela ANEEL, porque ela tem os dados mais atualizados e essa informação do IRT é o que importa. Então, verifica-se outra diferença aqui nessa comparação, relevante o valor do componente financeiro relativo à resolução 243, visto que a empresa não considerou qualquer percentual do passivo, enquanto a ANEEL está repassando metade do valor, 50%, como eu já comentei. Essa é a principal diferença. Passa ao dispositivo, então. Diante do exposto, considerando o que consta do processo, voto pela emissão de resolução homologatória com o objetivo de homologar o reajuste tarifário a ser aplicado às tarifas da Uruçanga a partir de 14 de agosto de 2013, que corresponde a um efeito médio de 6,96% a ser percebido pelos consumidores, sendo 5,39% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de 9,41% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Homologar as tarifas de energia e tarifa de uso do sistema de distribuição aplicável aos consumidores e usuários da Uruçanga. Homologar o valor mensal de R$ 118.395 a ser repassado pela Eletrobras, Uruçanga, para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária em relação ao período de dezembro de 2013 a julho de 2014. Homologar o valor mensal de R$ 59.240 a ser repassado também pela Eletrobras à empresa em relação ao período de dezembro de 2013, o valor mensal referente ao equilíbrio das redução das tarifas das concessionárias de distribuição, conforme previsto no dispositivo já mencionado. E, por último, estabelecer o valor de R$ 817.966 a ser pago pela Uruçanga Celesc, referente ao passivo financeiro previsto no artigo 5º da Resolução 243/2006. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu por homologar o reajuste tarifário anual da Uruçanga
com os percentuais, então, de 5,39% em média se percebe pelos consumidores de alta tensão e 9,41% pelos consumidores de baixa tensão e demais dispositivos que acabei de relatar. Próximo item.